Ai, ai. Mais um dia de mineração, hein? Chegamos em casa. Cadê o John? Ué, o que você tá fazendo aí, meu filho? Senta aí na garota. Oba. Ah, tô vendo um Mosbi Channel aqui, né? Esses caras é bom, hein? Ô, oh, senta aqui comigo. Bora ver. É bom mesmo, hein?